mais. O que acontece no balada, fica no barlada. Seguinte, gente, olha só, tá chegando ele. Chegando não, né? Voltando, porque ele tá aqui no cenário o tempo todo. É o nosso Guilherme Silva, vai vir com mais uma música, colocar todo mundo pra dançar. Que grandes artistas tem ali o homem da... Todo em pé, vamos lá. Pensei um parecido com o homem do Irã. Em pinta a cara, as manos da sua. Y de improviso el viento la vio lleva y me ha hecho volar de cielo bonito. Volare, oh, oh, oh. Cantare, oh, oh, oh. Nel blu, dipinta di blu, felice di stare lassù. Baila, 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 re. Esta rumba tão gincana, que eu sempre cantarei, pero não sempre cantarei, pero não sempre cantarei. Esta rumba tão gitana, que eu sempre cantarei. Ui! Bamboleo, bamboleia, porque vira na fevereiro, e vira assim, ui, dale! Bamboleo, bamboleia. Porque vira na fevereiro e vira assim. Quando o amor vem assim desta maneira, ou não, não se dá nem conta. Que só tem horário, e fecha em calendário, as ganas se contam. A vivi, a vivi, a no rila, a vivi, a vivi, a vivi, a no rila. Minha filha, ai madruga, ai alara, ai valarinda. Programa Balada. Guilherme, você arrasa sempre, viu? Muito obrigado. Nossa, parabéns mesmo. Queria chamar aqui, convidar a pastora Nete, né? Já tô íntima. Deixa eu convidá-la aqui para a gente conversar. E também, quem pode acompanhá-la também, quiser falar junto? A jornalista Madalena, né? Por que não? Vem aqui, deixa eu conversar com vocês duas, que vocês estão visitando o programa. Fica aqui para mim, por favor. De cá. Que aí eu fico no meio, vocês aparecem melhor para a TV. Primeiro, bem-vindas. Bem-vinda, pastora Nete. Posso chamar de Nete, né? Deve. Então, tá bom. E a jornalista Madalena... É legal quando a gente pode falar, misturar um pouquinho assim, de música, de jovialidade e, sobretudo, de Deus. Porque a gente não está falando de religião, a gente está falando de levar um trabalho tão bonito e tão consistente que você faz há anos, né? Que é de poder cuidar do morador de rua. Então, eu queria que você contasse e resumisse um pouquinho aqui da tua história. Sou cristã há 17 anos, há 2 anos eu fui ungida a pastora na Igreja Apostólica Luz para Povos e Nações, e eu trabalho com uma seleção de pessoas onde muitos de nós não gostaríamos de estar junto deles, que são os moradores de rua. E muito antes de eu trabalhar com eles, eu tinha um preconceito contra eles, porque nós não sabemos muito a história de cada uma daquelas pessoas que foram parar na rua. E a partir do momento que eu comecei a trabalhar com cada uma delas, eu vi que ali existia uma vida, existia pessoas que estavam precisando não só de um abrigo, não só de um conselho, mas alguém que lhe desse o quê? Uma palavra de amor. E isso você faz muito bem, ricamente, não só fora da igreja, como também dentro. E aí, qual é a tua... O que você acha que você priva fazer melhor? Porque eu acho assim, às vezes a gente faz alguns trabalhos, executa alguns trabalhos com maior amor. Eu não sei se dá para medir, é como você dizer se você ama um filho mais que o outro. Mas dá para você dimensurar assim, o que é mais importante hoje para você? Cuidar dessas pessoas que estão fora, né, um pouquinho assim da igreja e tal, ou das pessoas que estão dentro da igreja que você prega também? É o seguinte, Tati, para mim se torna o quê? Uma extensão, né? A pastora
Não é só a pastora, a pessoa que trabalha lá fora também com as pessoas em situação de rua é a mesma pessoa. Então acaba que sendo uma extensão de dois prazeres em um só. Trabalhar com eles e servir a Deus é o que eu amo verdadeiramente. Maravilha. Madalena, você como jornalista, né, que também acompanha o trabalho da pastora Nete, acho que é imprescindível, principalmente nesse mundo nosso hoje, do dia a dia, a gente falar de Deus, né? Como eu falei, agora a gente está pregando religião, a gente está falando de Deus, e isso é muito bacana, né? Na tua carreira, na minha carreira, na carreira de quem está do outro lado assistindo, na dona de casa, porque a gente não vive sem Ele, né? Sem dúvida nenhuma, né, Tati? Eu acho que aqui é um somatório de esforços, né, de valores que a gente tem, onde central é Deus, é como ela falou, tudo converge realmente para Deus e tudo vem dele, né? Eu sou jornalista há muitos anos, mas eu consagrei minha profissão a serviço do Rei Jesus, a serviço do Reino de Deus. Não estamos aqui citando alguma denominação, religião, como você falou, mas é Deus o centro de todas as coisas. Por quê? Para Ele, nele, nós vivemos, nos movemos, tudo foi feito por Ele e para Ele. Então, eu acredito que ele é o jornalista de uma jornalista apenas, né? São vários jornalistas. Exatamente. Na face da Terra. Assim como o médico também, ele é o médico de todos os médicos que estão sobre Exatamente. A face da Terra. Exatamente. Vocês estão de parabéns por esse trabalho. E a pessoa que quer conhecer um pouco mais do seu trabalho, tá? Vocês hoje estão localizados aonde? Nós estamos na Rua dos Estudantes 286. Tá, eu quero agradecer a oportunidade, tanto por mim quanto pela pastora, em nome de todo o nosso pessoal da congregação da Igreja Apostólica Luz para os Povos e Nações, né? Um agradecimento especial à Leila Boas. Exatamente. Ela abriu essa porta aqui e dizer que, como jornalista, né, eu estou à disposição também para aquilo que for necessário. Ótimo, bem-vinda sempre. A gente pode desenvolver conversas posteriores sobre isso. Mas o importante é saber, como você disse, Deus é o centro de todas as Exatamente. Coisas. Exatamente. Obrigada mesmo por terem vindo. Vão com Deus, continua aqui com a gente, viu? E agora vocês já aprenderam o caminho, voltem mais vezes. Tá bom? Obrigada. Obrigada também. Continua aí, por favor. Porque agora está voltando ele. Vamos de música agora para a gente louvar este momento. Nada melhor do que música, né? Continua aí com a gente, meninas. Obrigada. Matias Alexandre, vamos embora então de mais uma? Você acha que você vai ficar só sentadinho, né? Tá descansando as pernas ali um pouquinho. Eu dancei demais. Tô ligada, né? Eu dancei demais a música do homem aí. Quase que machuquei a perna aqui. Simbora de música do Matias Alexandre. Simbora! Quantas vezes te liguei, mas você nunca atendeu. Recados na caixa postal, mas você não respondeu. Agora vem com esse papo de que está arrependida. Pena, não te amo mais, você saiu da minha vida. Quantas vezes te liguei, mas você nunca atendeu. Recados na caixa postal, mas você não respondeu. Agora vem com esse papo de quem está arrependida. Pena, não te amo mais, você saiu da minha vida. Pode sofrer, pode chorar, que eu não vou querer saber. Pode ligar, pode implorar, que eu não vou te atender.
Quantas vezes te liguei, mas você nunca atendeu. Recados na caixa postal, mas você não respondeu. Agora vem com esse papo de quem está arrependida. Pena, não te amo mais, você saiu da minha vida. Pode sofrer, pode chorar, que eu não vou querer saber. Pode ligar, pode implorar, que eu não vou te atender. Pode sofrer, pode chorar, que eu não vou querer saber. Pode ligar, pode implorar, que eu não vou te atender. Eu não vou te atender. Programa Balada. Ó, já arrumei até um lugar assim pra mim aqui, vocês viram, né? Bom, agora foi você que sentou. Obrigada, Matias, viu? Pode sempre que você quiser. Obrigado você pelo convite, tá? Mais uma vez. Queria deixar só o telefone para contato aqui, 11 São Paulo, 95208-2216. 11 São Paulo, 95208-2216. É no zap também, pode passar o zapão que a gente vai lá com certeza fazer o show com o maior prazer. Tá bom? Maravilha! Obrigado, Tati. Beijo na esposa. Beijão. Seguinte, vamos encerrar esse bloco então com Guilherme Silva. No próximo bloco a gente encerra um programa com Gamação e o Samba Madrugueiro. Simbora então, Guilherme. Eu volto com muito mais. Hein? I see dream, I pray. Where the road is true. I see them bloom. What we are new. And I think to myself. What a wonderful world we are. I see skies are blue, clouds are white, God bless the day, don't say goodnight. And I think to myself, wonderful love is here. What a wonderful world. Daddy, daddy, daddy. They call the rainbow to feel the sky. All sort of glances of people went by. Lost his hand, shaking hands. Said, how do you do? I said, did it really say? I love you. Hey, baby, baby's grand. I watch them grow. They'll learn much more than I've ever known. And I say to myself, what a wonderful world. Oh, baby. Yeah, I say to myself, what a wonderful, oh yeah. Thank you! Obrigado, Brasil! Obrigado, Tati!